É um sinal forte aqui. Vou localizar ele. Boa tarde a todos vocês aí, sejam todos bem-vindos ao nosso detectorismo aí, minha gente. Estamos aí, eu, Rodrigo e Belinha. Chegamos num lugar aqui muito, muito lindo, lugar aqui, minha gente, para nós desvendar umas histórias aí. Nós já viemos pelas estradas aí, mostrando umas criaçãozinhas para vocês aí. E na continuação do vídeo, achamos o lugar aqui. É para ser aqui o lugar onde nós vamos fazer um detectorismo, minha gente. A história daqui, uma menina que morava atrás aqui desse mato aqui, que está aparecendo aqui, minha gente. Ela não tinha uma boa vivência com a família em casa. E ela tipo estava numa depressão. E ela veio e vinha, a segunda história que eles contavam para nós, ela vinha e ficava sentada em cima de um forno desse aí. Isso aí se passou mais de ano ela fazendo isso. Aí quando a família dela deu por fé que podia ser um problema mais complicado, resolveram de ir embora daqui desse lugar para fazer tratamento para ela. E aí o lugar ficou aí abandonado. Daí hoje nós viemos aí a pedido da família fazer um detectorismo aí, por aí. Acho, ver se nós conseguimos, que aqui são, é muito forno aqui, ver se nós conseguimos localizar este forno que aonde ela ficava, segundo o relato deles. Chegava até posar para dentro desses fornos aí. E a gente vai fazer um detectorismo aqui, ó. Pra gente encontrar alguma coisa. Amém? Se não encontrar também, pelo menos vocês estão vendo aí a natureza, essas paisagens lindas aí. Como o Tião da Mata gosta de mostrar para vocês. E é muito bom isso, que muitas pessoas não mostram essas coisas aí. Mas nós mostramos. Beleza, minha gente? Nós vamos no detectorismo aí, ver se a gente encontra alguma coisa aí. Para nós estar fazendo, passando para vocês aí, ver se achamos, localizamos alguma coisa aí, que seja de perto, pelo menos, desse forno, aonde essa menina seguiu um tanto da vida dela aí. Beleza, pessoal? Vamos lá, vamos ao detectorismo aí.
Já enxerguei um negócio ali, Rodrigo. Olha aí, rapaz. Viu? Será que eu vou colocar minha luva? Eu não tô com ele, filha da mãe. Deixei a luva. Ô, meu pai. Olha aqui, ó. Olha aí, ó. Um crucifixo. Olha aí, ó. Olha aí, minha gente. Olha o primeiro achado já aqui, já é um. Esse aqui já é uma marca, Rodrigo. Porque eu não perguntei pra eles a idade da menina, mas com certeza que ela carregava essas coisas assim para alguma proteção, alguma coisa. O católico sempre usava isso aí, mas agora não sei. Olha, minha gente. Encontramos um crucifixo aqui. Olha que coisa linda. Aqui atrás também parece mais uma imagem, mas não sei. Fica aí os comentários de vocês, minha gente. Vamos tá passando o aparelho em volta e se aproximemos disso. Tenho que procurar em volta aqui, Rodrigo, onde nós encontramos aqui, ó, para ver se nós achamos sinal em volta desses fornos aí, né? É, tá guardado aqui. O bolso do tio parece uma mochila. Vamos ver aqui. O Rodrigo tá um pouco aí meio com um problema de dificuldade para gravar, mas não dá nada por causa que ele tá cuidando da Bela para nós, que segundo o relato aqui, ó, o pessoal encontraram acho que umas duas ou três cascavel dentro desses fornos, que é muito deixado. Agora, o que que aconteceu antigamente aqui, depois que o pessoal foi embora daqui, aqui era um capinzalão, um matão só, lugar que onde as cobras cascavel gostavam de ficar, minha gente. E o pessoal encontraram dentro dos fornos, esse uma ou duas cascavel. E o motivo de nós estar segurando a Belinha aqui é por causa disso, porque não vou soltar ela aqui, que ela anda basculhando por tudo quanto é canto aí. Eu não vou deixar. Mas vamos lá, minha gente, vamos ao detectorismo aí. Era um sinal que mas é a cortadeira. Ó, minha gente, eu fiz uma busca aqui e vim pelo lado dos fornos aqui, desde lá não encontrei nenhum sinal. Só tá restando daqui para baixo, tem mais uns fornos aqui para baixo aqui. A gente vai tá fazendo detectorismo aí em volta. Vamos fazer aqui, ó, para baixo aqui, onde deu de frente, onde nós achamos que ele crucifixo. E vamos fazer mais uma varredura aí para ver se nós encontramos alguma coisa. Beleza, minha gente? Nossa vida. É perigoso mesmo, né? Mostra pro pessoal aí dentro dessa. Todos eles são assim, só que tem uns que é tudo cheio de capim seco. Aí onde está o perigo, né? E aonde você não vai entrar hoje, velhinha. Hoje está de castigo. Até nós vamos terminar aqui. Opa! É um sinal forte aqui. Deixa eu localizar ele. Olha aí, rapaz. Olha aí.
perigo. Aí, ó. Olha que eu tirei aqui. Aí, ó, pessoal. Que é isso? Um punhado de. Parece de. De. Como é que eu digo? É tipo imagem, né? Não é? Depois eu limpo melhor, cara. Tá vendo? Vamos passar, ver. Vamos passar o aparelho, Rodrigo. Mas ainda tá perdendo tempo. Estamos longe da casa. Interessante esse negócio aqui. Não, tá? Tem coisa aqui ainda, tem coisa. Ó, rapaz, que bom, rapaz. Será que é aqui o lugar? Vou guardar essa peça aqui. Ainda bem que eu trouxe esses cordelhão, Rodrigo, já que eu sei que. Que é que eu vou, velho, se arrebenta, tentando trabalhar sozinho, que tá louco, cara. Pelo amor de Deus, ajuda a gente, cara. Eu vou aprender a gravar bem gravado. Opa, bati uma pedra aqui. Não é pedra. Aí, ó. Uma madeira. Não sei o que é. Olha, minha gente, mostra aqui bem de pertinho. Uma velho. Madeira, pessoal, vê não, diferente. Aí, ó. Parece um osso. Ó, pessoal. Uma coisa que parece um osso. Pera aí. Pera, o tio vai trabalhar, cara. Uma caixa, parece. O que é isso? Cara. Ó. Rodrigo. Vai lá. Ai, ai, ai. Ô, louco, aí aqui, ó. Como ficou aí? Uhum, quer ver? Olha aqui, vamos ver o que tem aqui. Aqui é fácil, tempo. Olha aí, rapaz. Olha aqui. Tem um. Olha, ó, rapaz. Peraí. Olha o tipo. Eita, belinha, velho. É um amor de menina, né? Né, belinha? Ó, pessoal. Olha, Rodrigo, será que é a imagem de santo também? Essa menina era devota, né? Se era dela, não sei. Mas deve de ser aqui. É um, já é um pouco da história pra gente tá falando, né? Porque só pode ser aqui, né? Virei ele de... aqui. Isso. Ó, pessoal. Que coisa linda. E mais... Olha, ó. É uma cruz aqui, ó. É, perna. É. Outro crucifixo. Aí você já tá com a corrente, né? Uhum. Se vê, pessoal. Coisa interessante, né? Vai saber, né? Depois eu limpo melhor esse aí, Rodrigo. Tá passando aparelho novo aí. A belinha rodeou pra lá? Uhum. Eita, bela. Vou olhar a minha espada aqui. Aqui, minha gente. Pelo menos não marcou nada aqui. Amor, tampar de buraco, vamos fazer uma varredura em volta aí, Rodrigo. Ó, minha gente, até agora nada, pronto. Aqui, ó. O que é isso, Zé? Esquisito, né? Uhum. Bem esquisito essa pedrona aqui, ó. Achei em cima aqui, mas não deu sinal nenhum. Não. Pessoal, vamos terminar de fazer uma varredura até umas alturas aí.
Se não marcar nada, com certeza deve descer este forno aqui, né, Rodrigo? Olha os parasitas aí, como é que tá nas árvores que nasceu em cima dele. Pega ali, Rodrigo, o pezinho na árvore, pessoal, vê? E a Belinha no cupiar da serra, né, Bela? Eita, menininha. Vamos lá. Ih, cortadeira, velho. Aí então, minha gente, estamos aí com os achados. Nós fizemos umas varreduras aí meio completas, onde o único forno que deu sinal em volta dele foi esse aqui. Encontramos um crucifixo aqui. Eu já fiquei desconfiado que podia ser por perto aqui, né? Mas eu tenho medo de fazer todos os outros lá. Mas o único que deu sinal mesmo foi esse aqui, ó. E conseguimos ir encontrar essas peças aí. Não sei se era aqui que ela vinha posar, o que que ficava, como diz os pais dela, mas com certeza que deve ser. E foi o que nós encontramos hoje aí, minha gente, que o Rodrigo tá mostrando para vocês aí, pessoal. Fica aí com esses achados aí. Com certeza que nós vamos estar na busca das histórias do mundão de Deus, que tem muitas, né? Aonde a gente tá andando aqui mesmo, tem muito lugar aí que tem várias histórias. Aqui mesmo, nós chegando aqui, encontramos um rapaz aqui embaixo, que ele estava vindo visitar os fornos aqui, ele não veio porque não estava apropriado de calçado, daí voltou embora. E ele estava passando para mim aqui, aonde tem uma cachoeira misteriosa para cá, que ele falou. Hoje não vai dar tempo de eu ir lá, mas eu prometo para vocês que eu quero estar voltando de novo aqui nesse local aí e descer essa cachoeira aí, para nós ver se encontramos ela. Pra nós estar fazendo vídeo aí e mostrando para vocês aí as maravilhas de Deus aí, tudo que tá acontecendo nesse mundão de Deus aí. Mas é por aí, minha gente, até o próximo vídeo, assim, pode não ver, lá de riba nos permitir, que Deus abençoe a cada um de nós. Eu falo às vezes patrão velho, mas não é patrão velho, é o nosso Deus Todo-Poderoso, ele sabe o que eu tô falando. E um abraço, minha gente, se inscreve no canal lá. Não deixe de se inscrever lá, minha gente. Ajuda nós, dá uma força pra nós aí, pra nós estar nessa luta aí. E assim, até o próximo vídeo.